sua vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, senta a luz da experiência. 27 minutos e 34 segundos aqui. Um para o Tapetinga, também zero para a seleção. Tem mais de Deus no primeiro tempo. Quarta de finais, hoje sábado, pela tarde, dia 2 de novembro de 2019. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, senta a luz da esperança. Gol marcado pelo Sérgio Tonton no primeiro tempo. Um para o Tapetinga, zero para a seleção. Tem mais de Deus. Tabelou aqui, tocou bola aqui, subiu a zaga, sai cortando o zagueirão da seleção de Marinheiros. Agora o bandido meteu para o número 8, que é o jogador, exatamente, está jogando, organizando o setor defensivo, meteu ali para o 5, que é o jogador, e o Alexandre. Alexandre vai embora aqui, meteu aqui para o Domador ali, que é exatamente ali o número 8, exatamente, que é um pesado, sai bola ali, manda prosseguir o lance do partido, cometeu falta ali, vai subir cartão ali, hein? Confusão ali. Forte jogador de Marinheiros. E vê que vai, o cartão que vai dar ali no árbitro da partida. O Joelson Tejazins Oliveira, CBF. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Senta no espelho. Falta ali. Jogador de Marinheiros no gramado. Falta para a esquerda da ponta direita. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, sinta a luz da esperança. Já dizia o maior salvo da humanidade, o Gregório Aristóteles. Democracia, o governo do povo, pelo povo e para o povo. Futebol, um dos símbolos da democracia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, sinta a luz da esperança. Falta ali para a seleção de Marinheiros. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a chance aí. Quem sabe pode pintar o gol em quadra da seleção de Marinheiros. Jogadores ali na grande área da seleção de Tapetinga. Bateu a porta de pesca da ponta direita. Para Marinheiros, expectativa ali na grande área da seleção de Tapetinga. Um para Tapetinga, zero para a seleção de Marinheiros. Vai apitar ali, apita Joelson de Jesus Oliveira. Também a bola sobe dessa ali, subiu, cortou a zaga de Marinheiros, pode cortar a zaga de Tapetinga, dá um chão na bola, bola pelecana ali, arremessa, bola pesquisa da ponta direita. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, aceita a luta da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração é verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória, da alegria, para o futebol, arte, show, maravilha, do povo da Bahia. Já dizia o maior sábio da humanidade, o Gregório Aristóteles. Democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo. Futebol é um dos símbolos da democracia. Parada técnica aqui para um Itapetinga, zero, bate Deus. Aqui deu o primeiro tempo na marca de 30 minutos. Gol do número 7, Tonton, a vida contagem. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Acenda a luz da esperança. Meu Brasil e brasileiros, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória, da alegria. Para o futebol, artista, maravilha. Vamos, Bahia. Vamos para a Tapetinga. Número 7, Tonton. Abrir a contagem do primeiro tempo, zero para a seleção de Marinheiros. Jogo das quartas de final do jogo de ida da seleção de Tapetinga. Meu Brasil, brasileiros, eu te amo. Meu coração é verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada. Estamos aqui na caravana da vitória, da alegria para o futebol, arte, show, maravilha do povo da Bahia. Tudo é verdade, Joelson de Jesus Oliveira. CBF, como vocês estão da vida? Eli Carlos, né? Eli Carlos de Oliveira, CBF, Salvador. Assistente número 3, número 2, Cláudio Antônio Dias Aragão, de Salvador. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória. Acenda a luz da esperança. Ali o quarto árbitro, aqui na Arena de Marinheiros, exatamente ali para Glaucio Oliveira de Cachoeira. Quarto árbitro, quinto árbitro para Jean Carlos Silva, de Marinheiros. Aí o quinteto da vitagem para um Itapetinga, zero para a seleção de Marinheiros. Vamos para aquele aqui, nessa parada técnica.
na Arena de Mar de Deus. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. A parada técnica aqui, um para Tapetinga, zero para a Seleção de Mar de Deus. As emoções acontecendo aqui na Arena de Mar de Deus, da Bahia, também do Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, sinta do espírito. Dá uma paquerada aqui no entorno da Arena de Mar de Deus, da Bahia, também do Brasil. Esquentando até a bola para a seleção de Mar de Deus, cruzamento, a bola sobe desce ali. Segura o arquinho, Eric da seleção de Tapetinga. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Paquerinha aqui no entorno, as quatro linhas. Na linha de Mar de Deus, um para Tapetinga, zero para a seleção de Mar de Deus. Esporte é vida. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrida vitória. Um para Tapetinga, zero para meu Deus, aqui na Arena de Mar de Deus, da Bahia, também do Brasil, galera. Tapetinga, zero para a seleção de Mar de Deus aqui na Arena Mar de Deus, da Bahia, também do Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Sinta nas esperanças. Está tocando ali a zaga de Mar de Deus. Lançamento, pés quebrado da ponta esquerda ali. Se manda perto ali a zaga de Mar de Deus, de Tapetinga. Mas tocou ali a zagueirão. Arremesso bola, setor de ponta esquerda da seleção, uma maneira de Mar de Deus. Aqui da marca de 35 minutos do primeiro tempo. Se manda perto, ponta esquerda e aperta. Tapetinga, lançamento ali. Jogo mais do campeonato. Arremesso, se dobra em ponta esquerda, ataque da seleção de Mar de Deus. Um para Tapetinga, zero para Mar de Deus. Quarta de finais do Inter Municipal. Aqui na Arena de Mar de Deus, da Bahia e também do Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Um para Tapetinga, zero para Mar de Deus. Quem sabe pintar o gol de empate aqui do primeiro tempo, da marca de 36 minutos. A pinta ali, João Edson. Lançamento da bola sobre desce de cabeça. A zaga da seleção de Tapetinga, bola sobre desce. Viaja, novo arremesso. Quebrada da ponta esquerda, atacando a seleção de Mar de Deus. O arremesso ali, fica o jogador, perdeu ali, está tocando a zaga da seleção de Mar de Deus, lançamento, a bola sobe e desce ali na ponta, dentro, muito forte lançamento, arremesso para a seleção de Mar de Deus, quando é cobrança. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles, democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo, futebol é um dos símbolos da democracia. A galera aqui presente, nas arquibancadas, na vitória parcial de Tapetinga, aqui na Arena de Mar de Deus. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória, da alegria, para o futebol, arte, show, maravilha, do povo da Bahia. Está jogando a zaga, vai ter número 5. Exatamente ali o jogador. Quarta de finais aqui na Arena de Mar de Deus, da Bahia também, do Brasil, da região metropolitana de Salvador, da Bahia também, do Brasil, galera.
esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas. E aí, Luciano, 1-0, surpreendeu ali essa Tapetinga, né? É, Tapetinga começou num ritmo melhor do que Madre Deus, acabou sendo privilegiada com o gol, mas agora, dos 20 minutos em diante desse primeiro tempo, Madre Deus equilibrou o jogo, criou algumas oportunidades, mas ainda não conseguiu fazer o gol de empate. Segue um jogo bem pegado, bem disputado, afinal é uma decisão, né? É uma guerra, né? É uma guerra. E são duas seleções que têm tradições. Tapetinga é bicampeã do Intermunicipal, é atual vice-campeã. Madre Deus também tem a sua história, foi campeã em 2000. Então, está sendo um jogo bem jogado, bem disputado. Beleza, por excelente comentário. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, a cinturão da esperança. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles. Democracia, o governo do povo, pelo povo e para o povo. Futebol, um dos símbolos da democracia. Continua ali, jogo paralisado, o goleiro ali sem atendido. O goleiro Eric da seleção, de Tapetinga. Um jogão de bola, um para Tapetinga. Gol marcado por jogador bom de bola, Dodon. No primeiro tempo, um jogão de bola aqui, partida equilibrada. Madre Deus querendo partir para poder empatar a partida ainda no primeiro tempo. A vantagem de Tapetinga. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Cíndalo da esperança. 0 para Madre Deus, 1 para Tapetinga. Na briga aqui por profissão do famoso mata-mata, quarta rodada do Inter Municipal. O jogo de ida da seleção tricolor de Tapetinga, da Bahia também, do Brasil. Dá um paquerado aqui. Continua um Tapetinga, 0 seleção de Madre Deus. As emoções acontecendo aqui. Um jogão de bola na arena de Madre Deus da Bahia, também do Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa. Galera, liga aí a corrente da vitória. Senta muita esperança. De 38 minutos, continuam para Tapetinga, 0 para Madre Deus. Se manda aí de Tapetinga pela ponta esquerda aqui, só resolvendo a zaga da seleção. Tem Madre Deus, dá um chutão, bola certa, procurando ali a ponta ali, subir a zaga de Tapetinga, rebote, né? Para o setor defensivo, agora vai rapidamente. Seleção de Tapetinga, organiza o setor defensivo. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Continua um para a Tapetinga, gol do ponteiro direito, Dondon, aqui na marca. Na marca aqui do primeiro tempo. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a mulher. Esquebrada da ponta dele, Tapetinga. Pode pintar lance perigo aqui. Jogador ocupado na grande área da seleção de Madre Deus. Bola sobre ele, Golvinha. Esvaziando! Gol, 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 gol! Gol! É da seleção de Madre Deus! Na batida certeira, a bola desviou e ganhou o arqueiro! E agora no placar, não te contar. 1-2 para Tapetinga, 0 para a seleção. Tema de Deus. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a mulher. Parece por vocês, o jogador ali, Filipinho. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Sem dar luz da esperança. A ducha fria aí do PT para a seleção. Tema de Deus. Acho de boa, 90 minutos. Tem tempo ainda. Vamos ver o que acontece com a reação da seleção. Tema de Deus. Vamos que vamos nessa. E no gramado ali, a bola continua correndo solta. Rebolando para lá, rebolando para cá. No ritmo alegre, maravilhoso. Com o seu príncipe jogador, craque talentoso. A bola fez uma curva ali, enganou. O arqueiro Novas. E para a sua rede, para a segunda vez da seleção de Itapetinga. Chegou fulminante no meio tempo a seleção de Itapetinga. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas. Se viva a vida, vamos ali no gramado. Está jogando a seleção de Itapetinga. Setor de ala esquerda, vai embora, ficou preso por dentro aí. Comete falta do jogador. E de Madre Deus é para a seleção. Tem Itapetinga fazendo a cobrança. 2 para Itapetinga. Dom, dom. E o número 6.
vocês, que é o jogador ali, Felipinho, ó, aqui no primeiro tempo na Arena de Marília hoje. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida como ninguém. Pode dar festa aqui, a charanga da seleção de Itapetinha. Aí a torcida de Marília, esperando a reação da seleção para tentar empatar essa partida, quem sabe virar o segundo tempo, né? Duas grandes seleções, mas futebol é jogar de tempo. E a vantagem é muito boa para a seleção de Itapetinga no primeiro tempo. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Aqui que tempo de habitagem aqui em Marileu. Juiz Joelson de Jesus Oliveira, assistente L. Carlos, né? T. Oliveira, Cláudio Antônio Dias Aragão, né? Seu assistente. Ali o quarto árbitro, ali para Glaucio Oliveira de Cachoeira, quinto árbitro, Jean Carlos de Silva de Marilhos. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. E no gramado ali a bola continua correndo solta, rebolando para lá, rebolando para cá, no ritmo alegre, maravilhoso, com o seu príncipe, jogador talentoso, já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles, democracia, é o governo do povo, pelo povo e para o povo, o futebol é um dos símbolos da democracia. 2 para Itapetinga, 0 para a seleção de Marideus, as emoções acontecendo aqui na Arena de Marideus, na festa do futebol do interior. Quarta rodada, bata-bata, o jogo de ida da seleção de Itapetinga. Na volta vai jogar lá no estádio Primaverão. Vantagem muito boa aí do primeiro tempo para a seleção de Itapetinga. Tem que ter calma, a seleção de mais de 8 partidas no segundo tempo para poder tentar reagir e passar essa partida, quem sabe virar. Futebol é dentro de campo, vamos ver a reação no segundo tempo da seleção de Marideus, também da seleção de Itapetinga. Ainda aqui 44 minutos do primeiro tempo, 2 para Itapetinga, 0 para a seleção de Marideus. Esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa, galera, liga aí a corrente da vitória, sem dar luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra, mano, estamos aqui na caravana da vitória, da alegria para o futebol, assistiu, maravilha. Todo povo do aí, toca a bola, Marideus, e manda ali, vai pela ponte de lançamento. Quem sabe pode pintar o primeiro gol agora sim, mas se intercepta ali o jogador de Itapetinga, salva ainda no centro do vizinho, pela ala esquerda. E a galera vai na festa aqui, a galera de Itapetinga, com a sua chana aqui, na Arena de Marideus da Bahia também do Brasil. Torcida ali, quietinha, torcida da Cima de Deus, né? Surpreendido com 2-0 do primeiro tempo. A torcida também, a seleção de Marileu. Esporte é vida, saúde, alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a Maria. No gramado ali, a bola continua correndo solta, rebolando pra lá, rebolando pra cá, do ritmo alegre e maravilhoso. Constância, o príncipe jogador, cantor de Itapetinga, semana aqui, pesca da ponta esquerda, vai encarar agora 2 jogadores ali para marcação. Agora sim, toca a bola curtinho ali, mais atrás, agora sim, toca a bola, voltou para trás, faz o triângulozinho ali curtinho para passar tempo. Seleção de Marideus, de Itapetinga, chega junto, corta ali o jogador da seleção de Marideus. É arremesso, bola para quem? Para a seleção de Itapetinga ainda. Aqui ataque pela ponta esquerda. Aqui no número 8, que é Milhas. Toca a bola aqui. Para no centro, que é Filipinho, autor do segundo gol. Vai por dentro, agora sem lançamento, a bola sobe dessa. Vai ser gol! De Itapetinga, garoto, bom de bola, Filipinho, foi para a ponta esquerda, deu um tiro rasteirinho, enganou o arqueiro Toba, que foi no Rio, balançando a rede pela terceira vez. E agora no placar, eu não te contei, não, então vou te contar, tá lá no placar, 1-2-3 para a seleção Itapetinga, 0 para Marideus na festa do futebol amador aqui na Arena de Marideus. Hoje, sábado, dia 2 de novembro de 2019, esporte é vida, saúde, alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles, democracia, o governo do povo, pelo povo e para o povo, futebol, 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 um dos símbolos da democracia. E no gramado ali a bola continua correndo solta, rebolando pra lá, rebolando pra cá, no ritmo alegre, maravilhoso, conquistando seu príncipe, jogador, craque talentoso, vai quebrar da ponta, direita, ataque da seleção de Marideus, que vai perder pra cá de 3-0, cometeu ponta ali a zaga, tricolor da seleção de Itapetinga, uma ducha fria no primeiro tempo pela seleção de Marideus, que vem fazendo uma excelente campanha no Inter Municipal 2019.
tem que correr agora atrás do prejuízo, no segundo tempo, para tentar reverter isso para cá. Primeiro chegar o empate. Vamos que vamos nessa, galera. Ligue aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Falta a peça quebrada, ponta direita, ataque da seleção. Tem Mar de Deus amarelinha aqui na arena. Tem Mar de Deus da Bahia também do Brasil, na ilha magnífica. A ilha espetacular, beleza pura de Mar de Deus, na região metropolitana da Bahia também do Brasil, galera. Arqueiro Eric, na batida ali do ataque, pelas que vai da ponta ali, foi lá, segurou bem o artigo de Tapatinga, tem peça da Pedinga, Simone rapidamente, desce muito alto, mas antecipa ali o jogador da seleção de Madeira, Simone vai organizar o ataque, pelas que vai da ponta ali, a torcida incentiva a seleção de Madeira, agora sim tem campo de espaço, ele marcou o primeiro tempo, abriu bola aqui, tem campo de espaço, Simone pensa que é parada da ponta direita, esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas, e viva a vida com ali, ataque seleção de Madeira, cabeça ali, cortou o jogador da seleção de Tapetinho, rebote ali para Madeira, tocou bola mais atrás, agora sim para pintar o cruzamento, ali na esquerda, com a esquerda, tirando, toca na zaga de Madeira, de Tapetinho, ficou no rebote ali, recuperação de Madeira, fica novamente americano para a equipe de Madeira, que aperta aqui no sinal do primeiro tempo. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas, e viva a vida com ali, no gramado, está jogando a seleção tricolor de Tapetinho, você vai da ponta direita, Simone, tem campo de espaço, botou velocidade, está na frente ali, vai apertar ali a marcação da zaga, direção de Mar de Deus. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas, e viva a vida com a harmonia, essa campanha linda, a seleção de recuperação, seleção de Mar de Deus, você manda aqui, manda a palavra já a partir do início da partida, parece que vai terminar o jogo. Decisão, quando parece que tem um jogador estendido no solo, ali o jogador da seleção, a Supermanga de Itapetinga, 3 para Itapetinga, 0 para a seleção Mar de Deus do primeiro tempo. Gol de Dondon e 2 de Filipinho. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com um dia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória. Sinta a luz da esperança. Jogo paralisado. Ali no apito. CBF, ele. O garotinho bom de bola fazendo excelente arbitragem. Ali o Joelson de Jesus Oliveira. Conceição da Feira. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. 3 para Itapetinga, 0 para a seleção de Mar de Deus. Na festa do futebol do interior, do maior campeonato de futebol do mundo, o Intermunicipal da FBF, versão 2019.